conversa agora com o William Santos, um dos amigos, né, desse grupo seleto que Cláudia reuniu aqui hoje, comemorando hoje o sucesso, as conquistas, as realizações dessa grande pessoa que é o Cláudio Carvalho. Bom, é falar em Cláudio Carvalho, é falar em alegria, descontração, porque é um cara que eu admiro demais. Ele que veio de Santo Inês há 9 anos atrás, com muita luta, fez a faculdade dele de fisioterapia. E aí o que acontece? Virou empresário, porque a família já é do ramo de calçado lá em Santo Inês, que é a dona Belezinha, que é a mãe dele. E hoje é um sucesso maravilhoso. Eu admiro muito ele, porque é batalhador, é uma pessoa muito pé no chão, e ele tem muitos amigos que admiram ele também. Resuma Cláudio Carvalho em uma frase. Alegria total. Pra ele não tem dia ruim, não tem dia triste. Pra ele sempre é alegria, e isso que é bacana dele. Porque eu sempre falo, Davi, que nós só estamos de passagem aqui. Vai vir outro Davi, vai vir outro William, vai vir outro Cláudio Carvalho. Mas nós temos que deixar o nosso momento aqui na Terra. Temos que deixar a nossa alegria, a nossa sinceridade, a nossa credibilidade. E Cláudio Carvalho é isso tudo, é alegria total. Festa, celebrando a vida do nosso amigo e design de sapatos, Cláudio Carvalho. É uma pessoa que realmente, onde o Cláudio tá, como é o bordão que ele já diz, destruição e lacração total. E ele ainda inventou mais um: aceita ou chora. Ou seja, pras inimigas só um número, segundo ele, né? Cláudio Carvalho, já conversei com algumas pessoas aqui, convidados desse seu aniversário hoje. Todos eles foram unânimes em dizer que você se resume à alegria. Motivo de festa hoje, você recebendo esse grupo de amigos no sábado à tarde, coroando o seu aniversário. É, eu fico muito feliz porque aonde eu passo agora é isso. É meus bordões, é essa energia positiva que eu levo às pessoas. É essa alegria que as pessoas acreditam. E assim, eu fico feliz porque eu posso passar essa energia para outras pessoas e ela se sentir feliz. E eu estou muito feliz pelo carinho de cada um. Aonde eu chego, eu vejo que cada um sabe meus bordões, fala que é destruição e acredita em mim. Então eu estou feliz porque eles tiraram um pouquinho de tempo para estar comigo hoje, no momento mais especial que é meu aniversário. Por falar em especial, você reuniu realmente um grupo pequeno e seleto de amigos aqui, né? E as pessoas todas elas estão comemorando, festejando, né? Não só o seu aniversário, mas a sua conquista também. Você entrou num segmento diferente, você produz sapatos masculinos e femininos como pioneiro no Maranhão, motivo de orgulho para você. Verdade, eles vieram tanto me prestigiar e também aplaudir, porque hoje eles sabem o quanto eu ralei para chegar até aqui. E hoje a minha marca, meu nome virou uma marca, virou uma grife, né? Muito respaldada pelo Maranhão, pelo São Luís toda. E assim, os sapatos, lógico que teve um fruto muito da minha dedicação, do meu amor. Porque quando você faz a coisa com amor, as coisas saem diferente. E o sapato é minha paixão, é minha vida. E a maioria que estão aqui são meus clientes, meus patrocinadores e meus amigos. E eu selecionei essas pessoas mais próximas. Eu queria botar mais, mas eu acho que o aniversário tem que ser uma coisa que você resume em consideração e carinho. E eu fiz isso, só que tem isso por mim. Cláudio, muitas pessoas compram sapatos, né, em lojas que tem em todo o Brasil. São sapatos iguais em qualquer estado. E você faz diferente. Você faz o sapato de acordo com o seu público. Eu sei que você tem uma linha própria sua, mas existem mulheres e homens que você olha e faz um único sapato de acordo com o gosto que a pessoa quer. Isso é possível também, né? Eu recebo muito isso, principalmente das noivas, que elas querem exclusividade. A gente faz os modelos que eu faço de sapato, tanto feminino como masculino, eu faço o mínimo que eu posso, justamente para não ficar aquele volume grande, porque hoje a pessoa gosta de exclusividade, ele gosta de diferenciado. E é isso que aconteceu com a grife Cláudio Carvalho, o diferenciado. Fala um pouco das suas lojas hoje aqui em São Luís. Eu fico muito feliz porque eu vim de Santa Inês, né? Vim para estudar. E o amor era muito grande pelo sapato, abri minha loja e fui iniciando. E hoje está aí minha grife, minha loja no shopping, na Holandeses. Temos várias lojas de Santa Inês também. Então hoje nós temos uma rede de lojas que complementa
a grife Cláudio Carvalho. Isso é um orgulho para mim, porque eu vim de Santa Inês representar em São Luís e consegui dominar o mercado, que não foi fácil. Mas eu batalhei, acreditei e as pessoas me respaldaram para isso.